Danilo rolou pro Alessandro. Chega no fundo, a primeira boa jogada do time do Corinthians. O cruzamento. Gol! Ramírez, do Corinthians. Dado para cobrança, mas é o Chicão. Partiu, bateu, ela não passa pela barreira, voltou para ele, encheu o pé. Gol! Chicão, do Corinthians. A falta do Jorge Henrique, o Corinthians recuperou. Boa bola do Moraes para o Liedson. Jogo do Fluminense. Olha a chance do gol do Corinthians! Liedson! Gol! Liedson! Para deixar mais feliz ainda a noite do atacante no retorno. Para fazer o torcedor comemorar mais e mais a vitória.